Pode ser, né? Fala, Deadpool. Boa tarde. Como é que você tá? Tá melhor da gripe? Conseguiu dormir melhor hoje? Bem? E aí, conseguiu dormir melhor hoje? Ah, aí sim. Ótima notícia. Ah, é mesmo? Consegue. Caramba! Apostaria meu último centavo que esses dois são Davis da DedSec. Esses caras são pé no saco, claro. Mas por que matá-los? O Ambrose era o esconderijo antigo do Default. Duvido que seja coincidência. Editar um vídeo, configurar OBS. Com certeza. Consegue sim. Encontre pistas sobre dois membros da DedSec desaparecidos. Tá faltando Dave, 3 dias, merda, eles iam para o Ambrose. Vou dar uma olhada. Não, arriscado demais. Encontrei seus amigos mortos no Ambrose. Me deixa em paz. Estou tentando te avisar, merdinha. Vocês precisam se esconder. Cuida da sua própria vida. E pra cá tem algum outro? Tem não. Nossa, mas ali é mó longe. Não era a reação que eu esperava. Opa, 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 opa.
Pam. Pam. Buzininha. Opa. Nossa, muito longe. Direção ruim. Carro não freia, bicho. Será que no 2 ele tinha melhorado um pouco a jogabilidade de direção? Não lembro. Mas acho que não. DedSec. Vou dar uma xeretada para ver o que consigo encontrar. Não dá para subir aí. Não era para ter descido aqui não, hein? A vida dando uma volta. Você sobe aqui ou não? Sobe. Sorte que esse jogo não tem estamina, viu? E não sobe. Não sobe também. Ô bichinho. Ih, caramba. Não é por aqui também não. Ô droga, era do outro lado mesmo. Aí você cagou, hein? Tem um barquinho aí, não? Opa. Então andava fazendo check-in. Tentei usar o meu cartão. Cartão recusado. Mas tudo bem. Eu tinha outro cartão. Eu dei o meu cartão. Tá bom.
consegui ouvir alguma câmera, sei lá. Ué. Não dá pra entrar na bagaça. Na perna. É, não tinha entrada por aqui mesmo. Não dá pra pular. Uai. Entendi não. Uai, entendi não, meu chapa. Ah, QR Code na câmera aqui. Um dos Davis mandou isso para os outros. Prioridade alta. Vamos dar uma olhada. Você precisa se acalmar. Usei todos os meus favores para trazê-los até aqui. Não estrague tudo. Sabe que eu mereço isso? Eu... Bad Boy está em risco aqui. Ela nos falou sobre você. O suficiente para tomarmos uma decisão. Mas é claro. Só tem uma única decisão, certo? Você não tem lugar entre os Davis. Errado. Sou melhor que qualquer um de vocês. Me teste. Vamos fazer isso agora. Você também não tem lugar na DedSec. Mas que porra? Tem ideia do que eu posso fazer? Pode falar. Pode fazer pose. Mas você não entende. Trabalhamos de forma anônima. Não existe você na DedSec. Sim, mas existe um O em Dead Bosta. Por que nos fez perder tempo, Bad Boy? Default é tão bom quanto diz. Ele só precisa aprender quando ficar quieto. Quer saber? Você me fez perder tempo. Todos vocês. Na verdade, eu dou no máximo um ano pra essa merda de vocês. Aqueles são os mesmos Davis que eu encontrei no Ambrose. Parece que esse cara tá tentando colocar a culpa do assassinato no Default. Tem alguma coisa errada. Alguma coisa não está certa. Vamos dar uma olhada no meu amiguinho da DedSec. Parece que ele fez uma ligação. Certo. Reuni todos no mesmo lugar. Se quer seu pagamento, traga seu pessoal pra cá e acerte-os agora. Ninguém sai vivo. Esse cuzão contratou um ataque em seu próprio pessoal pra matar a oposição. Não vou chorar por alguns Black Hats. Mas esse cara quer liberar a DedSec. E isso seria um puta desastre. Hã? Não quer jogar mais? Nietzsche joga.
Poxa. Devia ter pegado o caminhão. Não tem carro aqui. Tem um carro esportivo aqui agora. Anda! Opa. Ó, outro perdido aí. Opa. Investigação. Missão bloqueada. Ah, por isso. Que saco. O cara tá andando, não é? Não. Ó, parou o carro aqui, ó.
tá olhando pela câmera então. Nossa, onde o cara tava? Lá em cima. Fala, fera. Nossa, como é que o cara subiu ali em cima? Como que o cara subiu ali em cima? Me explica. Ué. Estranho, hein? Ué... Azoshit... Tem como subir ali em cima? Aí? Ah, que bugueira! Sei como é que o cara subiu ali. Escuta, Dave. Um dos seus amiguinhos acabou de pedir um ataque a você. E esse lugar tá pra se tornar o epicentro de uma tempestade de merda. Como você sabe disso? Não importa. Não há tempo pra falar. Fique abaixado. Os assassinos podem chegar a qualquer segundo. Preciso estar pronto. Adquirir. Ah, tá.
Ah, mas tô... tô armado já. Fala, Sofia. Boa tarde. É que eles vão vir por... Pode armar tanto assim, ó. Vamos armar um monte aí. Tudo certo aí, Sofia? Tudo bem, tudo bem. E lá vem eles. Coisa que eu não consegui impedir ataque? Como assim? Já, claro. Morreu o cara de baixo, é isso? Os assassinos podem chegar a qualquer segundo. Preciso estar pronto. Também, ó. O dois já morreu. Já morreu.
E lá vem eles. Eles vão pegar você pelo leste. Para o sul. Pra trás, imbecis! Eu dou um jeito nisso! Pronto. Deu certo? Você tem nossa gratidão. Fala, Diego. Não preciso dela. E por que ajuda? Tenho meus motivos. E agora vocês me devem uma. E uma das grandes. Lembrem-se disso. Investigar. Um computador aqui embaixo. Não é isso? Pegar o item de volta. E aí, Sofia, qual a programação de hoje? Nada de novo? Poxa, nenhum carro, nada perto. Ah, não, mentira. Poxa, você bateu no carro aí. Eu deveria chamar meu advogado. Não, é. O que acontece se eu roubar o seu carro, então? Você acabou de bater, eu vou roubar seu carro. Sabe? O que você almoçou de bom aí? Ficar só em casa? Ficar em casa no Fort Nelson? Gabriel, tá no CS já?
Sheila? Acho que subestimei a milícia de Pony. Eles têm alta tecnologia. Até se infiltraram no CTOS. Eu tenho a localização de um dos veículos que estão usando para hackear. Mas tem um problema. Adoro um problema. Diga. Eles têm um alcance limitado. Você tira o carro do alcance e eles não vão poder fritar os componentes remotamente. E nós os dissecamos. E o que os impede de fritar tudo logo que eu pegar o negócio? Velocidade. Se você for rápido o suficiente, não conseguirão mirar em você. É para pisar fundo, então. Posso fazer isso. Ah, então você tá jogando Ark já. Menos mar. Já tá aproveitando o dia já, então. Nossa senhora. Carronada, bom. Mais um pouco. 24, 25, 26, 27. Ei, nossa, quase que eu bato. É mesmo? Você saiu do radar. Também curto, hein? Isso, entreguei o prêmio. Não dirigi assim desde a faculdade, quando costumávamos brincar de 30 a 30. E eu quero saber disso. Não, provavelmente não. Vou me certificar de que o carro seja desmontado para que possamos saber como eles o estavam usando. Obrigado, homem misterioso. Não tem problema. Quer saber? Curte molho branco ou não? Se tiver alguma coisa desse tipo na sua mão, você me avisa. Macarronada de molho branco. Vou pegar esse carro aqui, vai. O Gip não morreu também. Ah, não vou ficar fazendo essas missãozinha não. Cadê? Buzina tudo igual. Pem. Thank you.
Lá na mesa jogando no celular, celular e note. Nem ouviu minha pergunta, hein? Ah, não. Deixa quieto então. Curte macarronada com molho branco. Macarrão com molho branco. Muito não. É, essa fase da vida é boa, né? Criança. Eita, que rampada louca que eu dei agora. Conexões. Pizzeria. Pizzaria. Seria isso? É. Estou mostrando o carro dele estacionado nos fundos. Vamos dar uma olhada. Se eu tiver sorte, esse cara estará bêbado. Vai ser muito fácil. Seu desgraçado, filho. Te peguei. Adivinha só. Pegamos Raymond Kenny. É, fora do bar. Seus rapazes vão levá-lo até aí. Chapadão. Tô chapado. Essa merda é forte. É só fingir que é uma bad trip. Chegamos. A cabeça tá latejando. Tenho que alcançar esse cara.
isso? Tranquilizante de cavalo. Não posso perder o controle aqui. Essa não é uma boa hora. Eu só queria ver se podia ajudar. Eu sei que te atrapalhei da última vez. Eu não quero ser um covarde, mas eu sou e eu odeio isso. Está bem, está bem. Está tudo sob controle. Espera, você tá bêbado? Tranquilizante de cavalo. Ah, eu entendo perfeitamente. Ah, não era pra ser visto? Oh, mas que cacete. Essa não é uma boa hora. Eu só queria ver se podia ajudar. Eu sei que te atrapalhei da última vez. Eu não quero ser um covarde, mas eu sou e eu odeio isso. Está bem, está bem. Está tudo sob controle. Espera, você tá bêbado? Tranquilizante de cavalo. Ah, eu entendo perfeitamente. Me liga quando estiver pronto. Ele está no telefone. Tenho que escutar. Pegamos Kenny. Comece a fazer suas malas. Quando recebemos o cheque? Ruby não pode ter ido no registro. Você precisa nos dar alguns dias para termos certeza que isso passa pelos canais certos. Garanta isso mesmo. E quanto ao default? Doido, está fazendo isso para Bono. Maldito default! Achei que tinha escapado de Chicago da última vez que espancamos. Bloom e o rato juntos. Essa é uma mistura terrível do caralho. Com default atrás de mim, Bloom com certeza vai me encontrar. Sim, ele é bom assim. Só tem uma opção aqui. Encontrar o filho da puta e acabar com ele. Freeway, preciso que procure uma coisa pra mim. Claro. Comece com a minha localização. Procure por redes ao meu redor. Estou procurando besteiras. Emoticons, ASCII. Fala, Vinícius, beleza? Não estou vendo nada. Como é que você tá, Vinícius? Tudo certo? Espera. Rabiscos? Ah, que fofo. Acho que era pra ser um... rabo de rato. É isso. Manda pra mim a localização daquela máquina. Feito. Ai. Não é pra com. Vamos ver o que ele tem nessa máquina. Usar. Chega nos... A cabeça tá começando a melhorar, mas meu intestino parece que vai abandonar o barco. Espero que seguir meu amiguinho da Bruno tenha valido a pena.
Acho que faturei alta aqui. Espero conseguir segurar o meu almoço. Ok. Não desista. Vamos. Quieto. Tudo bem também, Vinícius. Certo. Eita. O cara vai soltar. Vai gorfar aí. Triple kill. Certo, droga. Aqui dá pra eu ir sem entrar, hackear. Não, tem que usar. Máscara. Silenciosa ainda? Tem. Feriadão só nos games, aí sim. Você bugou ali, tá dando volta ali. Mais safado. Então bora, né? Demoraria dias para rastreá-lo através disso. Sem tempo. Mas vamos ver se eu consigo irritá-lo. Até ele vacilar. Com sorte, ele está prestando atenção. Vai jogar o que hoje? Oh, defeito! Defeito. Precisamos conversar. Então, por que não me liga? Isso aqui tá um trapo, hein? Eu estava esperando algo um pouco mais dramático. Estou um pouco decepcionado.
O defeito foi foda, hein? Bem, já que você não tá aqui, você não vai ligar se eu mexer no seu sistema. Um pouco disso pode interessar a WKZ-TV. Ah, droga, eu deveria ter esperado um alarme. Não sabe? Enviou um vírus no notebook. Putz. Saindo do alcance do piloto. Diacho. Ai. Nossa, nem tinha visto os caras. O cara passou do meu lado aqui. Oh, caramba. Aonde? Ah, outro lado. Aonde? Ali. Atrás de mim aqui. Logo, cara. Caramba, que demora. Tem que matar os caras, então. Vai, levanta, peste. Aí sim, dia 29. Massa. Nossa, pior que eu tava falando que eu ia instalar hoje. Eu tenho G29 aqui também. Acho que eu vou instalar mais tarde pra jogar. Ah, agora você quer conversar, hein? Bem, tô ocupado, deixa uma mensagem. Tem o câmbio também.
T-Bone falando. Seu pé grande do fim do mundo? Você tem ideia de quão extinto você está? Por que você não vem aqui pra gente conversar? Era o velho prédio da Omni atrás dele. É, eu comprei separado também. Nossa, faz tempo que eu comprei. Na época que eu paguei... acho que eu paguei... uns 1.500? 1.300? Hoje tá mais de 2 conto, né? Não. Ah, não. Tá por aí também. Sei lá. Acho que eu paguei 1.300. 1.300? A Bloom colocou um hacker de aluguel atrás da gente. Não lembro. Faz tanto tempo. O garoto tem um ego enorme e as habilidades do mesmo tamanho, então ele torna tudo um jogo. Usa um tipo de máscara de rato eletrônica. Eu nunca sei se você tá de gozação. Eu me ofereceria pra ir junto, mas eu só ia trabalhar, certo? É, naquela época era baratinho até aqui. Era mais barato. É, né? 1900, caramba. Caro mesmo. Nossa, pior que tá largadão ali, velho. Tudo empoeirado, que tristeza. Eu acho que eu paguei 900, cara. 900. 900 a 1000, hein? Eu paguei barato, mano. Não paguei barato não, era caro naquela época ainda, né? Mas paguei nessa faixa. Daí eu já comprei com o câmbio. Daí depois eu comprei um cockpit, um negócio que dá pra colocar o volante e o câmbio. Aí só precisava do banco, né? O banco eu não comprei, infelizmente. Mas tem um apoio do volante e do câmbio. Mó pesado o suporte. No fim tá ali largado. Tem que usar, senão vai estragar. Ver se eu instalo ele hoje. Mó trampo pra instalar, pô. Fala, JK. Valeu, obrigado pelo apoio. Muito trampo ficar montando, desmontando, sabe? Minha casa não é tão grande pra deixar sempre abertão, né? Aí eu dobro a mesa e deixo ali no cantinho. Pior que eu não tenho jogo bom, cara. Eu tenho o Dirt, mas eu não joguei ainda com ele. Tenho o Assetto Corsa. Assetto Corsa parece ser massa, né? Só que o Assetto Corsa que eu tenho... o câmbio tá bugando, não sei por quê. Eu não sei se é do próprio jogo. Não tem, o meu é PlayStation, né? Eu jogo no PlayStation, ô Vinícius. Daí eu não tenho o Gran Turismo também. Não posso subestimar o default. Sabe que eu rastrearia até aqui. Fantasma. Tenho que ficar firme, passar pela armadilha, encontrar um caminho e esperar. Que isso? Precisa te desculpar, que tem um rato não. No final do labirinto. Todos esses caras estão equipados e prontos para encrenca. Esse é o orçamento da Bloom. É mais seguro tentar passar sem que eles me vejam. A ideia era jogar o Need for Speed com ele, sabe? Só que o Need for Speed do PlayStation não tem suporte pro volante. Daí quebrei a cara. Eu falei, carai, daí comprei outros jogos. Daí o que mais me interessou mesmo foi esse Assetto Corsa. É, o Need não funciona não no PlayStation, não reconhece. Mó bugado. Você está assistindo, não está? É, garoto. Triste. Estou indo atrás de você. Mas eu pago pau pro Forza, hein? Caramba, eu queria jogar.
faz drift muito massa com o volante, Forza, pelo menos as gameplay que eu vejo. Muito top, meu. Você jogou os dois, acerta o Corsa e o Forza, então. É, né? O Forza. Forza, putz, eu vejo os caras jogando. E acho que a jogabilidade do Drift é demais, cara. Nossa. Perfeito, parece a jogabilidade do Drift. Fora que é bonitão pra caramba também, né? Nossa, eu queria comprar o Xbox só pra isso. Só pra jogar o Forza. Muito top. Você jogou um The Crew? Cara, é um jogo que, sei lá, viu, não me atraiu, viu? Fora, mas tem um gráfico bom pra caramba também, né? E massa. Mas tá barato, então vale a pena. Mas eu não curti muito não, cara. Não me atraiu muito não. Se bem que ultimamente o Need também não me atraiu bem, não. Tô meio fraco de jogos de corrida. Mas a apresentação do The Crew era massa, né? Nossa. O trailer, divulgação. Top demais também. É, o Need só tem fama só, jogabilidade pra jogar com volante, essas coisas, é péssimo. Só tem fama. Fala, Calibi! Uou! E aí, Calibi, tudo certo? Eu não lembro qual que foi o meu último Need que eu joguei, hein? Faz tempo, hein? Ah, é, joguei pelo controle, né? Eu tava jogando esses dias não, ano passado. Aqui, o Need. Ele não tem nome, ele é o ano, se eu não me engano. Need 2018, 2016, sei lá. É um online lá. Gráfico bonito pra caramba, velho. Tudo certo, Calibi. E aí, como é que você tá, meu amigo? Bora, forte, bora um forte aí. A Sofia tava aí, hein? É, 2018, né? Oh, o gráfico é bonito aqui lá, hein, bicho? Nossa, muito bonito aqui lá também. Apesar da jogabilidade. Forte voo. Forte a gente brinca um pouco. Na verdade, o pessoal aí que me empurra com a barriga. Saí agora do trampo, vou jantar. Nossa, trampou hoje a Calibi. Que triste, velho. Que triste não, né? Ganhou dinheiro, pô. Ganhou seus euros. Euros. Não gosta muito do Forte? Ah, é que meus amigos aí são muito viciados, né? Meus espectadores aí. Enquanto um mata 10, eu mato um, pô. Aí me desanima, né? Falei, caraca, daí eu fico mais pra baixo, hein? Poxa vida, eu jogo mal pra caramba esse jogo. Enquanto meus espectadores mata 10, eu tô matando um. Mas a gente brinca lá de vez em quando, dá uma risada.
A Sofia que tava aí. Aí, ó, a Sofia aí, ó. A Sofia aí que... Ela é a principal que fica me chamando. Vamos pro forte. Vamos pro forte. Vamos lá, vamos lá. Se não fosse ela, já tinha desinstalado o jogo. Jogou duas e desinstalou, cara. Sério? Ô louco, Vinícius, caramba. Ah, quem joga o CS aí é o namorado da Sofia aí. Joga direto. Direto tá no CSGO, né, Sofia? Não sai desse CSGO aí. Acho que é, né? É CS. Não sei se é o CSGO, mas ele tá no CS. Direto. Sem pânico. Deve haver uma sequência para desarme. Pense, droga, pense. Toma. Mas se quiser, podemos ir lá brincar um pouco, sim. Se bem que a Sofia tá no Ark, né? Ark. Outro joguinho que ela tentou me chamar, que não deu bom não. Joguinho estranho do caramba. Eu fiz altos bugs lá naquele Ark. Vocês que mandam. Jogou Ark já, ô Vinícius? Ark não sei o que lá, esqueci o nome dele completo. Ark... Ark é alguma coisa. Um jogo de sobrevivência. Ela... Ah, tá zoando que você joga Ark, Acalibi. A Sofia é viciada no Ark aí, Acalibi. Isso, Survival Involved. Ave Maria. Credo, sério? Perdi um amigo. O louco. Caramba. Aí, Sofia. Sofia que ficava falando aí. Ah, tem que upar meu bichinho lá. Upar não sei o que. Fala, Casa Master. E aí? Nossa, tô trabalhando feriado, que triste, cara. Pois é, é a DLC. Nem sabia que tinha DLC no 1, cara. Não sabia. Não me pegam pra jogar isso. Ark, sei lá, cara. Eu juro que eu tentei jogar duas vezes. Não deu, cara, não deu. Não deu pra jogar aquilo. Joga lá no cara de baixo. Ah, pensei que o cara ia jogar lá no cara de baixo. É que eu não dei chance pro jogo? Você viu quantos bugs eu fiz aquele dia lá? Nem lembro, só sei que acontecia altos bagulho estranho lá. Eu dava risada ainda. Olha lá, Sofia, que o bagulho tá fazendo? Não dá pra dar chance pra aquilo não, tá louco? Você pega os caras que tá offline, né? Era alguma coisa assim, não era? Não lembro. Mó estranho, os corpos do offline ficavam ali no chão ali. Acho que era alguma coisa assim desse tipo. Mó estranho.
É mesmo? Caramba. Porra, acertou o cara ainda. Pô, tem que subir até ali, velho. Tristeza, hein? Agentáveis é um bichinho? É um Pokémon que você pega? É um Pokémon que você pega? Uou! Tem um cara aqui, rapaz. É, ué, pra mim é um Pokémon. Os bichos dinossauros que eles pegam aí, sei lá que porcaria que é aí. Que fala que tem que upar ele, adestrar ele. Parece que tá ali, vou por ali. Vai, desce aí, cara. Cabeça. Ixi, só falta pular um cara. É, olha lá. Deus tá aqui, vamos embora. O único problema é aquele cara do escudo ali. É, essa pistolinha silenciosa aqui é ótima. Vai, meu filho, sai daí, ó, oreudo. Toma. Nossa, caiu o corpo. Caiu maduro. Onde que eu tenho que ir? Ali? Ah, eu tenho que subir aqui, então. Como é que eu subo aqui? E agora, hein? Como é que eu subo? Por aqui? Ainda pode ter ouvido por perto. Não. Ainda pode ter ouvido por perto. Vai. Putz, eu vou ter que ir pra lá. Rapaz, já joguei um pouquinho sim. Dá pra usar o meu carrinho? Ah, dá pra usar meu carrinho, velho. Ó, Rocket League aqui, ó. Aí, viu? Que ligue bom, rapaz. O que achei? Sou péssimo naquilo também. Um jogo de futebol com carro, pô. Eu fico e jogo aquele troço lá também. Jogava. Tem bastante gente que joga aquele negócio, né? Nossa, Rocket League. Caramba, como é que eu subo?
Falta até mais um cara, quer ver? É gostoso o jogo? Arma desbloqueada. Tá uma escada aqui. Por aqui então. Atrair. Deixa eu ver se dá pra criar aqui. Opa. Aqui não dá. Aqui dá. Aqui dá. Aqui dá. Aí, dá pra catar item agora. Fala Diego, obrigado pelo apoio. E aí, vocês querem jogar forte então mesmo? Será que eu vou ter que mostrar minhas habilidades táticas no Forte Nelson? Só não vai ficar bravo com as minhas habilidades. Minha super habilidade é roubar kill. Quando eu consigo matar alguém, né? Ai, ai, ai. Ó, deu muita munição, hein? Isso não é bom. Quando dá muita munição, não é bom, hein? Cadê o cara? Ah, o cara pulou aqui, né? Meter uma escopetada se for de perto. Beleza, Caleb, valeu, viu? Chega de joguinhos, ok? É, chega de joguinho, vamos que meter. Isso? Eu vi. Esse cavalo descorado. É, pensei que era pra meter bala, pelo jeito não, né? Essa é a última missão? Deixa eu ver. É, tem habilidade pra pôr ainda. Vamos pôr habilidade... Velocidade de recarga. O que é isso aqui? Explosivos carregados. Bom. É a última missão? Ah, é a última missão. Ah não, tem mais três. Tem mais três missão. Que bizarro. Lugar bizarro. Vai. Eu, hein? Você se sentiu poderoso, hein? Sentiu um certo formigamento no meio dos pelos? Oh, louco, cara, é serial killer. Sorria para a câmera, né? Você tem paz? Vai se fuder. Que porra é essa? Ah, isso é doentio. O que? Os jornais? Acho que está crescendo como pessoa, hein? Vai a merda, default! Eita, vai explodir. Sam Jennings. Caraca, morte por queimadura. Ah, sim. Quando eu te encontrar. Cala a boca, porra! Matou com a sombra. Sombra da faca. Mary Langston, porra. Estão todas aqui, não estão? Bizarro.
investigadores confirmaram Raymond Kenney como ex-funcionário das indústrias Bloom como responsável pelo apagão que resultou em 11 mortos. As motivações de Kenney ainda são desconhecidas. Não! Não! É tudo mentira! Não foi assim que aconteceu, seu psicopata maluco, filho da puta! É assim que você cita? Bem, foda-se! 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 Porra! Eles chamaram de suicídio! Mas ele estava de vigia até você desligar a energia e soltá-lo. Você o matou. Assassino! Assassino! Eles morreram porque eu queria mandar uma mensagem. Achei que podia avisar o povo sobre o que estava chegando. Mostrar que uma pessoa pode desligar um sistema inteiro. Nos meses após seu crime, cada uma dessas famílias botou um monte de dinheiro na poupança. Foi você? Você tentou comprar sua redenção? Mate todos os agentes. Bom, não dá pra sacar a arma ainda. Vai explodir. Matou o cara. Tá escuro, hein? Onde que é pra ir? Tô enxergando? Não. Aqui. Caraca, tá escuro pra caralho. John Wick, John Wick. Ih, tô no lugar errado, hein? Ou não? Fala, careca gamer! Seja bem-vindo! Bora! Ô, louco! Bora. Estamos aqui.
Preciso de ajuda. Puxa. Oh, que isso? Cadê ele? Ele não pode ter fugido assim. Vamos embora. Já chega. Deu certo. Cadê a missão? Manda aqui. Ele quase me pegou também. Pelo menos sei por que ele está fazendo isso tudo. Por quê? O irmão dele morreu no apagão. Ah, cara. Ah, cara. É. Escuta. O Silo está comprometido, então tenho que me preparar para uma luta. Quer dizer, nós? Já tenho sangue suficiente nas mãos, Freua. Estou lutando com unhas e dentes por anos. Preciso da sua ajuda, cara, mas não conto com ela. Você não me deixou na mão. Não vou te abandonar. É a sua coragem química falando? Não. Terminei. Joguei aqueles no lixo. Eu vou me esconder até você voltar pro silo. Ei, Fru. Obrigado.
Preciso desativar esses caçadores de recompensas antes que eles causem algum dano. Tenho que avisar ao Aidan. Avisar o Aidan? Provavelmente você ligou pra esse número por engano. Então desligue agora. Se está tentando me encontrar, não vai conseguir. Então desligue agora. Não haverá um bip. Qual é, irmão? Você não tá facilitando pra mim. Aidan estava morando em um de seus esconderijos. Parece que os Rosários estavam de olho nele. Eu não sei se ele realmente saiu da cidade ou não, mas vou desligar esses cuzões. Caçador de recompensa. Parece um dos sócios dos Rosários. Aquele cara deve ser um vigia dos Rosários. Estranho ter um elevador aqui. Aidan e a psicóloga do Jackson, Yolanda Mendes, não se davam muito bem. Caralho! Aidan tinha certeza de que ela sabia o que estava acontecendo, mas deixou acontecer só para ela conseguir a história, vender seu livro. Mesmo assim, ela não merece o que está para acontecer. Preciso deter esses caras.
Nossa, aqui é muito grande. Os rosários devem estar por perto. Parece que um dos capangas está de vigia. Aí vamos nós. Um dos vigias dos rosários. Eita, o cara é bom de parkour, rapaz. Quase deu ruim, o cara já tava aqui, ó. Caramba, nossa.
Eu não sei o que esperam encontrar na casa da Nick Pierce. A polícia já passou por lá várias vezes desde que ela desapareceu. Aiden tentou apagá-la do sistema, mas não durou muito. Isso vai me dar uma chance de limpar o resto dos rosários. Aquele cara é um vigia. Melhor manter a distância. Eu estava nervoso. Você sabe, eu não gosto de armas. Você não vai acreditar no que aconteceu depois. Pode mandar. Eu atirei um cartucho. Sou eu quem faço o que ela é. Não é de confiar. É uma embusteira. Não deveria fazer-lhe caso. Ah, parece que os Rosários contrataram alguns vigias. Que coisa. Pra diminuir o círculo, né? Achar esses carinha. Tibone, você estava tentando ligar? Ah, agora que você atende o telefone? Eu estava no meio de algo complicado, não dava pra atender. É, bem, eu acabei de deter alguns filhos da puta nervosinhos caçadores de recompensa de baterem na sua porta. De nada. Ah, DedSec sabe sobre você e Clara e encontraram o bunker. A propósito, fique longe do bunker. A porra da Charlotte Gardner e a Bloom moram lá agora. Ok. É. E espero que tenha um bom dia. É. Você também. É o Aiden. Mais duas missões. Tibone, troféu conquistado. Aonde? Áudio Davis e Raposo. Opa, foi mal.
mantém a linha. Aqui é meu esconderijo. Não parece que Default já fez alguma coisa, mas ele irá. Eu podia queimar minhas coisas e fugir, mas não funcionou da última vez. Foda-se, vou até o fim disso. Chegou a hora. Tá pronto? Sim, estou a caminho. Tenho a sensação de que isso vai dar merda. Será? Será que vai dar Droga, merda? Droga, tem um rato na minha máquina. Beleza. Você quer sair na mão? Vamos sair na mão. Filho de uma puta! Ele está desligando minhas defesas. Vou ser atropelado aqui. Fala R1, boa tarde. Valeu, valeu pelo apoio. Caraca, o que, que foi isso? Acabe com ele. Caramba, o cara não morre. Sobre isso agora? Escuta, Default está no meu sistema. Eu cuido disso, mas com as minhas modificações. Assim vai sobrecarregar o sistema. Precisa chegar à sala de controle e impedir que isso aconteça. Tô indo. Thank you.
vou manter o default fora. Você cobre a sala de controle. Ray! Ray! Estão vindo! Droga! Que beleza. Mexeu nas minhas coisas. É, eu deixei melhor. Ainda precisamos ver isso. Bom demais pra ser verdade. Ray! Ray! Estão vindo! Droga! Olha logo. Não dá pra pular essa cena, não. Mexeu nas minhas coisas. É, eu deixei melhor. Ainda precisamos ver isso. Vocês querem uma bela colherada disso? Hein? Bem, detenham. Vou ver o que posso fazer. Ai, doloroso, Freewell. Acho que não, ratinho. Ray, parece que tem mais agentes vindo. Certo, eu lido com eles. Você tá bem, Freewa? Aham. É como se todos os imbecis da internet fossem combinados e unidos em um cuzão gigantesco. Como ele tem tempo de me zoar enquanto ele contra-ataca? Mas que babaca de merda, hein? Enfim. Nossa. Caramba, meu. Ray, ele tá atravessando. Bem, detenham. Vou ver o que posso fazer. Ray,
Acho que não, ratinho. Ray, parece que tem mais agentes vindo. Certo, eu lido com eles. Você tá bem, Stuart? É como se todos os imbecis da internet fossem combinados e unidos em um cuzão gigantesco. Como ele tem tempo de me zoar enquanto ele contra-ataca? Mas que babaca de merda, hein? Me encontre na sala de controle. Vamos ver as opções. Caramba. A caminho. Que doideira parada. Não se mexe, porra. Certo. Muito bem. Muito bem. Caramba. Caraca. Seja um agente. O quê? Isso eu não posso? Pode sim. Esse é o seu momento, cara. É só ser igual a um daqueles caras sombrios dos seus quadrinhos. São romances gráficos. Está pronto. Pegou os dois? Sim, os dois alvos foram eliminados. Certo. Bom, Default vai querer ver os corpos. Vou te enviar a localização. Que porra foi aquilo? Foi terrível. O quê? Ele acreditou. Tá pronto. Cale-se. Beleza, encontramos o rato. Me deseje sorte. Eu vou com você. Acho que é melhor deixar essa comigo, Frua. Isso de novo não. Eu tô dentro agora. E você mesmo disse, você precisa de mim. Com certeza, eu não falei assim. Tudo bem. Dá uma olhada no que consegue descobrir do lugar e me encontre lá. Ok. Baixa o volume aí. Quanto?
Quando chegarmos lá, vamos precisar cobrir muito espaço para encontrar uma entrada, então vamos nos separar. Mas se der merda, você se abaixa e fica firme, entendeu? Vou tentar manter a atenção em mim. Dá pra parar? Parar o quê? Parar de tentar me proteger o tempo todo. Olha, escuta. Não, escuta você. Eu sei que não é tudo culpa sua que eu estou onde eu estou. E eu não concordo com o modo que você fez, mas eu sei que você achou que estava fazendo a coisa certa. Eu acho que o que eu quero dizer é... Você não me deve nada, Ray. Já terminou? Sim. Bom, vamos encontrar um caminho. Me ligue se vir alguma coisa e eu farei o mesmo. Mantenha a linha, 2 de 3. Vamos zerar esse jogo agora. Consegui as plantas desse lugar. Eu vou marcar pra você. Eu já tô indo pra lá. Hora de terminar essa merda. É, hora de terminar essa birosca. Habilidade de direção, né? O veredito é agora. Ray, acha que vamos pegá-lo de surpresa? Não. Ele orquestrou cada passo disso até agora. Eu não acho que ele vai arriscar. Ele vai ter um plano B, com certeza. Thank you.
Mas ali, ó, um monte. Devagar e discreto. Isso é raro pro Default. Eu aposto que fica mais esquisito lá dentro. Agora é pessoal. Ele não quer apenas me matar. Quer me crucificar ao vivo. Sobrou você? Dar um jeito de abrir essas portas. Valeu, Rawan. Usar a arma. Agatha Gama, obrigado pelo follow. Seja bem-vindo. Estou te vendo aí embaixo, Frio. Posso abrir a porta daqui? Fique abaixado. Ah, você me conhece. Não dá pra descer mais. Por que faz isso? O quê? Se insultar, cara. É autodepreciação. Você precisa parar com essa merda, amigo. Certo, certo. Nossa.
Nossa, aqui tem que vir de cá. Abriu a porta ali atrás. Eu vou entrar lá. Te encontro lá dentro. Dinheiro. Bom, tá dando pra mirar agora. Putz. Alguns desses caras devem ter códigos de acesso para entrar. Minha mãe mandou. Fala, new player, seja bem-vindo, new player. Escolhi. Droga, eles dividiram o código. Vou ter que encontrar outro. Ah, mais um. Hackear. Não dá pra hackear. Analise os guardas para encontrar o código, tá? Tem que matar os dois, né? Vários que dá pra explodir até aqui. Guindaste. Ah, tá. Nossa. Isso não parece certo. Poxa, perdi uma oportunidade. Era só ter atraído. Droga. Seguir esse cara aqui e ver se ele vai perto de alguém.
Aquele ali parece que tá indo perto, né? Porra, tá brincando! Morreu. De onde veio isso? Não pode estar longe, não tem ninguém aqui. Valeu, Rawan. De explosão. Ah, esse cara que é de explosão. Thank you.
Isso vai dar. Estou gostando disso. O que ele está tramando? Tenho que dar o fora. O desgraçado está usando infrassônicos para me desorientar. Cacete, que irritante. Tenho que desligar logo. Espera aí, seu sinal está perto. Você está vendo? Sim. Isso não vai ser fácil. Você me diz para onde ir. Confio em você. Agora, vai! Vai, fica abaixado! Ah, aqui é fechado. Nossa. Eu pensei que ali era aberto. E aqui tá com grade, né? Ah,
Então tem que entrar mesmo. Puxa. Vai, rápido! Certo, anda! Avance! Anda logo! Ok, andando. Agora, vai, vai. Que atrair esse e esse. Fala, Rafael. Ok, andando. Que seja, não é problema meu. Eu passei. Pode abrir a porta pra mim? Tá. Estamos chegando perto. Eles mudaram o lugar, mas se o prédio ainda for o mesmo da planta, nós devemos estar bem perto da sala central agora. Ótimo. Ótimo, eu te encontro lá. Eu sou o Deus da máquina. Safado. Eu sou o Deus da máquina. Onde você pensa que está indo, Ray?
Assistindo se querem ver como continua. Se vocês fizerem isso, irão sofrer com a mesma maldita culpa que me devora há anos. Me desculpem por ter feito o que fiz. E me desculpem por esse maluco arrastá-los de volta para isso. Mas mesmo se eu merecer isso, vocês não merecem. Vocês não. Acho que temos essa resposta. Até logo. Tchau. Sayonara. Adiós. Levanta seu telefone. Ergue seu maldito telefone. Jeito besta de morrer? Sério isso? Ray! Não vá para a luz! Ray! Ray? Aí está você. Preocupado, controle das pragas. Por um segundo eu achei que você tinha morrido. Tipo morto mesmo. Eu nem sabia que você estava respirando. E aí eu achei que você ia ficar puto se eu chamasse uma ambulância. Tobias! Sim? Estou bem. Por que você tá com esse sorrisinho de merda na cara? Acho que você deve ter inalado um pouco desse gás, Frua. É possível. Olha, Ray, eu tava pensando... Eu não sei se quero mesmo sair de Chicago. Você quer? Mais do que qualquer outra coisa que eu já quis na vida. Ah. Mas, ei... Falando hipoteticamente, digamos que eu fique. Que eu tente encontrar a rachadura na armadura da Bloom. Você me ajuda? Mas é claro, porra! Lá o Will. A velha equipe está reunida de novo. Bem, menos um. Certo, bom. Tudo bem, porque eu tenho alguém em mente. Aidan Pierce. Tá falando sério? Aquele cara tem problemas mentais. Você sabe
Como nos conhecemos, ele se apresentou com um porrete. Sei, isso é bem típico do que ele faria. Isso não tem graça. Não. Não tem graça. Desculpa, devem ser os gases. Zerado. O que é aquilo? Aparentemente se chama Zambese molhado. E a cerveja que comprei pra você? Joguei fora. Tinha um cheiro horrível. Tinha cheiro de cerveja. É, bem, isso tem cheiro de fruta. Que horrível, não tem nem um pouco de gosto de fruta. Espera aí. Pronto, tem um sabor de fruta no final. Talvez eu deva só tomar um suco. Você não tem jeito, Frio. Agora é sua vez. O que é isso? Quinks, eu trouxe um combo de donut duplo. Não. Vamos lá, Ray, experimenta. Só uma mordida. Quer dizer, tem um motivo para a franquia ter tanto sucesso. É, por causa dos aditivos químicos que jogam no molho especial. Não. Sim. Era o que eu pensava também. É só maionese e condimento. Vamos, cara, eu bebi com você. Aquela monstruosidade tropical não é uma bebida. Não conta. Ray, eu vou te fazer comer essa porra de hambúrguer. Não. Prova. Não. Uma mordida. Morde, Ray. Eu vou te dar um choque. Ray, eu prometo. Coma-o. Jesus, Harold de Cristo. Ah, qual é? Não é tão ruim. Não, cacete. É uma delícia. Ué, isso aqui é antes de ele encontrar o Aiden, então? E depois de ter entregado um conhecido, esse Tobias? Entendi, não? Dá pra pular. Tom Gamers está online. Que Tom vai jogar hoje? 5:30. É que ele trabalhou hoje? Não, era folga, ele falou.
Caramba, não dá pra pular. Quantos nomes? Adobe Flash, Bing Video, Adobe Digital Surround, Avoc, Nubzera está online, QR Code. Missão concluída. Não vai ter nenhuma fala não, né? Roupa não. Isso aí, galera. Zerado. Não vou fazer 100% não. Ah, tchau. Valeu, galera. Até mais.